Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luiz Chiarini Villar. Que alegria, que felicidade, que honra poder privar destes 5 minutos diários, a qual tem me ensinado muito, me feito meditar, aprender e analisar o meu próprio conhecimento, as minhas próprias ações, o meu próprio íntimo, e creio que em algumas pessoas este mesmo sentimento são iguais. Hoje vamos ver uma frase do espírito de André Luiz, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Sinal Verde. Guarde para com tudo e para com todos a disposição de cooperar para o bem. Que André Luiz nos convida no dia de hoje. Esteja pronto, em qual momento for, com quem for, a servir o bem. Servir ao bem vai desde um pensamento de concórdia, de equilíbrio, de serenidade, motivando a paz, passa por uma palavra, passa por um gesto, passa por um olhar, passa por um texto, passa por um post que eu publico numa rede social, passa por um conselho dado na hora certa, com amor e com caridade. O bem, ele é ilimitado nas suas ferramentas. Se eu fosse ficar dando exemplos de fazermos o bem, eu ficaria aqui o tempo todo, a semana toda do Pão Nosso, e não esgotaria os exemplos de fazermos o bem. Estamos dispostos, preparados para o dia de hoje fazermos o bem? Quando acordamos, nós nos propusemos em fazer o bem no trabalho, no centro espírita, na sociedade, onde estivermos? Fizemos aquelas pequenas regrinhas que André Luiz nos falou no início da semana? Acordamos com otimismo, acordamos com calma, acordamos com serenidade, sintonizamos aos bons espíritos. O nosso dia já foi feito tudo isto que ele nos ensinou, já estamos verdadeiramente aptos para mais este dia, neste mundão tão difícil quanto o mundo de provas e de expiações, em que a maldade, o materialismo, o egocentrismo, o lado egóico nosso ainda fala muito alto. Se não, é o convite para hoje, hein? Quando eu vejo que uma oportunidade chegou até a minha pessoa, eu não vou deixar passar. Se eu posso servir, vou servir. Eu posso estar com dor, eu posso estar com dificuldade, eu também posso estar cheio de problemas, de dramas, mas se Deus colocou aquela pessoa ali comigo, tem um porquê. É porque eu tenho o mínimo de condições para levar uma pequena palavra, para levar um pequeno gesto que vai modificar a vida e a realidade daquela pessoa. Quantas vezes não ajudamos pessoas que sequer sabemos? Quantas vezes somos instrumentos pela intuição dos espíritos a falarmos determinadas coisas a determinadas pessoas que sequer tínhamos ideia e temos ideia do impacto que aquilo gerou e gera na vida do outro? Então, quando eu acordo preparado para mais um dia, não valorizo as dificuldades, não valorizo os problemas, procuro gerenciar cada qual no seu tempo, eu abro esta percepção e permito ser uma ferramenta, levando o bem das suas formas mais variadas as pessoas que estão ao meu lado. E hoje numa nova modalidade que é o virtual. Quantas vezes a pessoa ouve um Pão Nosso e diz assim: André, essa mensagem foi para mim. André, eu estava precisando ler isto, quando mandamos pelo WhatsApp. André, eu ouvi o Evangelho no lar e me veio a resposta para as minhas indagações. E não foi preparado. Então nós podemos ajudar as pessoas tanto pessoalmente quanto virtualmente.
Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.